Com a lua clareando, entrei num bulevar. Com meu amigo Armando, acabo de encontrar. Onde você está indo? Amigo, eu lhe respondi. Como hoje ainda é domingo, quero me distrair. Nas noites de lua, Gato Preto é o meu bar, pra buscar minha sorte em Montmartre. Nas noites de lua, Gato Preto é o meu bar, pra buscar minha sorte em Montmartre encontrar. Com a lua menos clara, então eu encontrei Mademoiselle Clara, pra quem assim falei. Como vai você, minha linda? Vou bem, não te reconheci. Pergunta então atrevida, que faz você por aqui? Nas noites de lua, Gato Preto é o meu bar, pra buscar minha sorte em Montmartre. Nas noites de lua, Gato Preto é o meu bar, pra buscar minha sorte em Montmartre encontrar. Com a lua já sombria e os gatos a miar, foi quando eu vi um vulto tentando me cercar. Gritou, seu vagabundo, me deu voz de prisão, que faz aqui essa hora? Eu disse, eu nada não. Nas noites de lua, Gato Preto é o meu bar, pra buscar minha sorte em Montmartre. Nas noites de lua, Gato Preto é o meu bar, pra buscar minha sorte em Montmartre encontrar. Com a lua já sombria, que me fizeram entrar numa delegacia, pra então me perguntar: você é jornalista ou toca violão? Trabalha como artista? Qual é a sua profissão? Nas noites de lua, Gato Preto é o meu bar, pra buscar minha sorte em Montmartre. Nas noites de lua, Gato Preto é o meu bar, pra buscar minha sorte em Montmartre encontrar. A Boemia Parisiense, por Aristide Briand.